E aí, praditos? É, clima de fogueira, né? E eu não vou deixar de fazer um vídeo mostrando a minha fogueirinha. Não tá bonita? Não está? Tá bonitinho. Só que, lógico que eu também, né? A fogueira tá bonitinha, mas eu também vou mostrar minha cara feia. Não tô tão feio, não. Ah, para! Eu acho que eu sou louco mesmo. Olha a minha fogueira como tá bonita.